Fala galera, aqui é o Donaire, tô aqui com o nosso treinador Fofinho. mais fofinho. E assim, não posso te apresentar mais como treinador só, tenho que apresentar você como treinador, blogueiro, TikToker, Meu Deus. influenciador, porque o Cruz tá famoso no TikTok, sabia, Braguinha? Tá estourado, hein? Tá estourado. Braguinha separou um vídeo pra gente, já que os nossos react tá dando bom, a galera tá curtindo de competição. Ele separou um vídeo hoje de surpresa, de treino, de acidente. Falou pra gente tomar cuidado pra gente não. Mas será que vai ter alguma coisa engraçada aí ou só acidente? Ah, vindo do Braguinha. Só merda, né, Braguinha? Vai, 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 vai! Vai! Então, galera, último vídeo já enviou a creatina pro ganhador? O ganhador já recebeu na casa dele já. Então, fechou. Hoje vai ser um Dark Whey. Dark Whey que tá com nova fórmula, nova embalagem, né? Logo da Darkness tá diferente também. Já tá com alguns adicionais. Se você é um cara atento, já percebeu a diferença. É a proteína que você toma? Com certeza. Proteína que eu faço um mingauzinho gostoso ali de toda manhã. Então, valendo um Dark Whey, o melhor comentário vai ganhar. Um Dark Way autografado pelo Braguinha na sua casa. Eita, Fechou? moral, hein? Braguinha tá Bora pro foda. vídeo? Bora. É isso. Nossa, esse aqui já vai vir merda, né? Com certeza. Supino inclinado, cinco placas. Ai, caralho! Filha de uma. Ai, vou até voltar. Nossa, porra, pra que isso? Nossa, cara. Rompeu muito o peito Não, dele. rompeu. Nossa! Não, já começou com a bica Tô já. no seco, No nojento. seco, eu ia falar a mesma coisa. Porra, No caralho. seco, sem cuspida Porra, isso nenhuma. é uma coisa que não tem como o cara olhar, porra. Meu Deus, cara. É mesmo, é? E aqui, assim, quem que consegue ajudar cinco placas desse jeito Não que ajuda tá? nada, Não não ajuda tem nem nada, como. não ajuda nada. Tá maluco, Porra, cara. pelo Olha menos eu vou isso. olhar de novo. Eu não vou olhar isso. Meu Deus do céu. É, eu. Ah, cara. Particularmente, eu acredito que essa cena foi uma das mais fortes que eu Peito já. é o grupo muscular mais fácil de romper. É, eu acredito que sim. Segundo exercício. Ai! Ai, Você viu isso? caralho, mano. Braguinhas, cara. Só coisa Puta, cara. boa, Braguinha. Cara, olha aquilo ali, Nossa, mano. Encurtou rompeu tudo, mano. bíceps, cara. Encavalou Ah, não, inteiro, puta. cara. E aqui, cara, a gente percebe que essa pegada inversa aqui é foda, né? Tanto é que é muito, hoje em dia é muito difícil o fisiculturista fazer Na pegada na inversa, né? pegada inversa, porque sempre dá BO no bíceps, né, cara? Deixa seu comentário aí. Se quando você vê um vídeo desse, e aí você vai e faz essa máquina na academia, você lembra desse vídeo e fica com receio de ultrapassar o seu limite? Vamos lá, agachamento. Ai, agachamento vai ser foda. Ah, Ah! porra, Braguinha, caralho, velho. Porra, Mano, só você é um idiota, mano. meu. Que nojo. Porra, Deus velho, do olha isso, céu, mano. Olha ali, cara. Meu Deus do céu. Isso é pesado, isso daí. Porra, Porra, Braguinha, onde esse aqui você foi o achou pior de isso? todos, É, cara. Esse aqui não. foi o pior de todos. Nossa, o cara estourou os dois tendão ali, mano. Cara, Olha ali, mano. estourou os dois. Pelo menos vai Não vir, vai cair na cabeça vai vir do alguma cara coisa agora. merda. Se seguir o padrão aqui do Braguinha, vai vir uma coisa merda. Mereceu, dormiu. Ah, não, caralho, cara. Nossa, cara. Deixa eu ver esse Essa cara aqui. aí o Braguinha foi legal, Braguinha. Dormiu. Toma. Sei que, Ai, nossa. cara. O hack espremeu ela. Mas eu acho que não estourou nada. Não, não. Só espremeu. É, não Só sei. pra ficar esperta lá. Não, só pra ficar esperta. Olha que imbecil. Esse aqui Você tem que se mereceu. fuder, mas isso é Tinha que coisa ter de crossfit. rachado a cabeça no chão, crossfiteiro. É, otário. Crossfiteiro pode se fuder, vai. Olha o outro. Ah, meu Deus, ó. Toma, vai cair. Enfim, a barra. Toma. Como que o cara pensa em fazer uma Olha merda isso. dessa numa barra, né, mano? O cara tem que estar tá muito inspirado, mano, não é, Braguinha? Ah, esse aí eu já vi. O cara vai dar um pulo, vai. Ó. Ó, mereceu. Merecido. Superman? Ó.
Toma. Olha, toma de cara. Quase quebra o pescoço ainda, cara. Caralho, mano. Como que os caras... Nossa. Nossa. Esse aqui é o rei da simetria. Nossa, o cara tá naquele só. Modelo. Dançando ainda. Olha a finura das pernas. Meu Deus, olha. Não. Porra, mano, como que o cara faz uma merda dessa, mano? Esse cara aqui, ele teve que abrir o braço, eu acho, né? Uhum. Como é que será o treino dele de braço? Injetando. Injeta óleo, pronto. Nossa, esse aqui não dá nem pra comentar. Ó, uma bosta. Eu já vi isso. Eu já vi. Dê nome aos bois. Não, tô fora. Dê nome aos bois. Eu já vi essa merda. Dê nome aos bois. Não, melhor não. Puxada sem roubar, né? É, totalmente não, perfeita. Sem roubar. Isso aqui é comum a gente ver hoje em dia. É, assim, não, né? Isso aí é... Ó, o dono da academia fica top com essa puxada aí. Ele deve adorar. Ó. Ó. Essa aí é top, mano. Olha a gorda. Porra, é, mas pelo vou chamar de gorda, eu vou tomar cancelamento aqui. Ah, né? Mas assim, você tem que entender que pelo menos ela tá fazendo atividade física. Ela já tá automaticamente repondo, né, cara? Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco? Eu tô louco? Não, eu não tô louco! Entendeu? Porque o gordo, ele é foda, mano. O gordo, ele não gosta de suar, ele não gosta de desperdiçar uma caloria, cara. Você então, aqui ela já tá treinando em repouso. Não, claro, porra. Tipo, do mesmo jeito que você faz o intratreino. Claro, ela tá ela fazendo tá no dela. Sorvete. Aí, cara, porra. Tá no light ali, não, ó. Tá certo. E aqui ela já tá com o pós-treino. Ah, dela, não, já todo, tá garantido o estoque pra. O outro. Vai cair de cara. Merecido. Nossa, mas também, né, cara? Ele assim, nem chegou perto de pular em cima do step. Nem mas... chegou perto. Olha lá. Uma gordinha. Gordinho, lá o gordinho. Ó. Toma, não é nem. Eu não. Pulo melhor que esse negócio. Não, qualquer um. Olha a velocidade que o cara tirou o peso. Correndo, ó. Vai agachar. Vai cair pra frente. Ficou. Se você vê um cara fazendo isso aqui na sua academia, o que, que você faz? Porra, caralho, não consigo nem... Eita, olha o outro. Não consigo nem dizer o que que eu... Pô, acho que eu ia bater palma pro quebrou, cara. Quebrou o espelho, levantador de peso. Acho que é levantamento olímpico, né? É. Toma. Legal, né? Não, o dono da academia fica feliz pra caralho. Que merda é essa, cara? Ele tá fazendo fogo ali? Tá raspando um crossover... Uma pegada na outra. Cara, não é possível. Os caras devem combinar e falar, vamos gravar uma bizarrice. Ó, mas eu vou dar a real, dar um pause aí. Eu, quando a gente foi ano passado lá pra Orlando, eu achei que eu não ia ver nada bizarro. Nada bizarro na academia lá. E eu vi umas coisinhas lá bem estranhas, cara, tá ligado? Nossa, isso aí, ó. Crossfiteiro. Crossfiteiro. Crossfiteiro, remadinha. Olha o outro. Não, pertinho. Nossa. De pular. Pertinho de pular lá em cima, ó. 3 metros de altura pro cara saltar. Não chegou nem a bater o saco lá. Tinha que cair de cara. É, isso aí tem pouca máquina, né? Remada na... Bicicleta? Adaptando. Igual a nossa fase lá antiga que a gente tinha que adaptar tudo. É. O cara tá fazendo aqui uma remada na bicicleta. Nossa, caraca. Vai cair. Vai cair de cara. Vai cair de cara. Ai, caralho, porra, merda. Esses aqui eu tô ficando feliz de ver esses idiotas se fudendo. Nossa. Oh, olha, isso já aconteceu comigo, mano. Isso já aconteceu comigo na academia, fazendo supino num banco que tava mal encaixado, caí com os pesos tudo. Sorte que tava numa fase, tava 20 quilinhos só aquecendo. O cara treinando o pescoço, na extensora, né? Boa. Remadinha sem roubar. Sem roubar. Tá de boa. Ó, top.
Mas você vê que ele mantém uma constância na loucura dele, né? Dentro da loucura tem uma constância. Ó. Leg press com... estabilização de joelho. Olha que top, ó. Nossa. É 10 de mentira e uma de verdade. E ele tá com a faixinha do Rambo na cabeça, tá vendo? Porra, o cara tá com cotoveleiro, o cara tá preparado. Cotoveleira, foninho de fio. Foninho de fio. What the fuck? Remada. Não, que é isso? O cara tá se alongando, acho. Que exercício é esse aqui, Cruz? Ai, meu Deus. Qual o nome desse exercício aqui na polia? Sei lá. O que ele tá trabalhando aqui? não consigo. Ele tá de terno? Agachamento. Ficou. Vai cagar. Caraca, a menina quebrou o braço, mano. Caralho, velho. Nossa, na velho. Na hora de tirar a parada, mas o que... Mas eu acho que aquele boca aberta atrás ali, ó. Não. Porra, olha onde o cara tá ajudando a mina, na antebraço dela. Não, pera, deixa eu entender. Aí na hora que ela foi tirar, ela foi soltar, ela joga o peso pra trás, né, ó. Acho que escorregou. Ai, caralho. Eita, não consigo guardar. Ai, nossa. Caralho, velho. Caralho, bicho. O cara foi rápido ainda. Foi. O cara foi rápido pra ajudar. Olha, saiu de boa, nem apagou. Nem apagou. Porra, mano, a parada caiu no gogó do cara, mano. Eita, ficou. Olha o parceiro de treino, que top. Nossa, parceiro. Muito parceiro de treino, olha isso. Como ajudar o seu parceiro? Olha isso, velho. Olha lá, mãozinha. Caralho, mano. Mas é que eu vou dar a real com relação a esses vídeos aí, principalmente agachamento. É um exercício bem difícil de você ajudar, porque a galera normalmente quer ajudar aqui na barra, tem, né? Que abraçar, assim, né? Ou você abraça, ou você nem chega perto. Só vai ter força suficiente pra ajudar se abraçar, né? Se abraçar mesmo, entendeu? Treino não é brincadeira, né? Não é brincadeira. Bom. E assim, não é todo dia que você vai estar preparado para levantar grandes cargas. Não é todo dia. Então você tem que estar bem atento. Porque um mau dia você pode acabar com a sua carreira. Pô, acaba mesmo. Sendo atleta ou não, né? Então, até para quem é pessoas normais, como que você vai trabalhar outro dia? Imagina, cara. Você não vai nem conseguir pegar um atestado. Tipo, o cara, um agachamento, ele estoura os dois tendão patelar. Não, já era. 6-9 meses pro cara. Ah, parado, voltar. De cama. Não, já era, irmão. Entendeu? Então, é uma coisa que é pra ser benéfica pra saúde, né? Entendeu? Tirando as pessoas que são de alta performance, mas normalmente quem é alta performance tem um preparo, tem um acompanhamento, né? Entendeu? E quem não é tem que ter um cuidado, né? Saber que nem sempre altas cargas vão resultar em um melhor desempenho, né? Não é só carga. Não, claro que não. Topzera Braguinha, você se superou hoje. Se a gente não tivesse treinado, nem ia treinar mais hoje. Ah, não. É isso, Braguinha, seleciona aí o ganhador desse. Melhor comentário vai ganhar o Dark Way, vai receber na sua casa. Se você gostou desse tipo de vídeo, manda pra gente sugestão de mais vídeos que você quer que a gente traga um ensinamento ou mais reação. Que a gente tem que aproveitar que o Cruz ainda tá um pouquinho longe da competição dele, ele tá no momento fofinho, blogueiro, porque quando chegar perto... Esquece. Aí, sai da frente. É isso? Gostou desse vídeo? Curte, comenta aí para concorrer o Dark Way. Até a próxima.